Foi um passado tão triste, mas agora me lembrei. Provavelmente que não existe, mas agora me lembrei. Mais devagarinho. Tu também agi, agi vai ver. Thank you.
Beijo, Pedro. Um abraço. اجتمع ندافع في تلك Thank you.
que tem de estar. Está cansado. Está aqui para cima de lá. Senhor nosso Deus, que no mistério do Pentecostes santificais a vossa Igreja dispersa entre todos os povos e nações, derramai mais uma vez sobre a face da terra e sobre nós, vossos servos, os dons do vosso Espírito. E renovai hoje, na comunidade dos fiéis, os prodígios que o vosso amor operou nos primórdios da criação, da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Продолжение следует...
Espera. Espera aí, para agora. Espera. Thank you.
Thank you.
Na terra raposa. Thank you.
Thank you.
Obrigado.